I let it fall, my heart. And as it fell, you rose to claim it. It was dark, and I was over you, until you kissed my lips, and you saved me. My hands, they were strong, but my knees were far too entretenimento na área de gastronomia da nossa cidade.
Eu gostaria de parabenizar esse casal maravilhoso que está aqui essa noite, trazendo mais um presente para nós, para a Escolatina, né? Um restaurante, uma churrascaria, mais uma novidade. E queria que, acima de tudo, que Deus colocasse a mão e desempenhasse dessa nossa forma, porque eu, mais que ninguém, conheço muito bem o que é isso. E desejo para eles toda a felicidade do mundo, que Deus prospere os bens, os negócios deles e que ajude a eles a superar todas as dificuldades que, com certeza, nós, colatinenses, agradecemos e estamos parabenizando ele e agradecemos por esse presente que eles estão dando para a gente, para nós, colatinenses. Obrigada. Yeah, darling, go make it happen. Take the world in a loving place. Fire all of the guns and bombs and explode into space. I like smoke and lightning. Heavy metal thunder. Racing with the wind. And the feeling that I'm under. Yeah, darling, go make it happen. Esse dia muito especial, eu venho parabenizar os meus grandes amicíssimos Eloy e Joelma, que há muito tempo batalham, estão nessa luta aí há muito tempo, e são cheios de garra, cheios de otimismo, e eu tenho certeza que vai ser um empreendimento que já deu certo. Um abraço e sucesso para todos eles. Bom, é o que todo mundo sabe, o Eloy e Joelma são duas pessoas iluminadas por Deus. Eu sempre falo que tudo que eles tocam vira ouro. Então isso aqui já é um sucesso, sem dúvida nenhuma. E a gente está aqui para desejar toda a sorte do mundo para eles. Pois é, hoje eu estou muito feliz de estar aqui com a minha neta, né? E peço a Deus todo dia por eles. E que está muito linda a sua festa, Joelma. E, tá? E a vovó vai passar sempre com vocês, minha filha. Tá? Um beijo. Olá, estamos aqui mais uma vez, junto da família, a família mais unida que tem dentro de Colatina, com certeza, comemorando essa data maravilhosa, especial, que nós preparamos tudo com tanto carinho. Eu desejo ao meu irmão, à minha cunhada, tudo o que há de melhor nesse mundo. Porque são pessoas maravilhosas, são pessoas que trabalham, que buscam um futuro melhor, com dignidade para todos. Este local é um local acolhido por Deus, nós temos certeza. E neste local, eles passarão momentos muito felizes. E nós, amigos e parentes desse casal maravilhoso, estaremos aqui para compartilhar, para comemorar junto com eles. Parabéns, Joelma, parabéns, Eloy, por mais essa determinação e por essa conquista. Queria agradecer a todos os amigos que estiveram aqui presentes nesse dia tão especial para a gente, para a minha família. E dizer que a casa está sempre aberta para todo mundo, que a casa, a gente está fazendo tudo com muito carinho, com muito amor. Vamos tentar trabalhar o máximo possível para poder isso ser um sucesso e ser um empreendimento para a Colatina da melhor qualidade. Obrigado. We can climb so high.